Olá, tudo bem? Hoje a gente vai fazer um desafio de Slime. Quem começa primeiro? A Laurinha. Não. Eu? Pedra, papel, tesoura. Ah, é? Então vai. Pedra, papel, tesoura. Então vai. Aqui a cola. Tem que pôr a primeira cola, Primeira aí cola. depois sortear assim, ó. Tá, então Vai vai. fechar. A cola tem que pôr a metade, senão Tá. não gastar tudo. É, pegar um pouco. Tira a colher. Vai. Tá bom? Tá bom, né? Deixa eu pôr na minha. Tá bom. Vou colocar na minha. Olha aqui, eu nunca fiz slime. Coisa mais linda, mamãe. Agora você vai sortear, assim, né? Não quer pôr mais um pouquinho? Ó, olha. Acho que não. As coisas que eu quero pegar, esse daqui pra ficar rosa. Branco, vermelho. Minha sorte. Aleluia. Posso pôr o meu? Não, tem que ficar com o olho fechado assim. Ah, tá. Vai. É? O verde. Sim, mas aí põe. Aí depois se você sortear. Não, vou colocar o azul. Quero pôr o azul. Ah, mamãe, você sorteou esse, então tem que pegar esse. Eu quero pôr o azul. Tá bom. Aí depois você tem que ficar o olho fechado. Pouquinho, mamãe. Pouquinho. Um pouquinho. Você não vai pôr o teu? Aham. Mas primeiro você tem que pegar o seu. Agora, ai, Ó, tá ficando bonito. Né? deixa eu ver. Coloca o teu. Pega, mamãe. Não assim que é. Então. É assim, aí você fica com o olho Ó, fechado. eu acho que você não precisa colocar branca não, porque a tua cola já é branca. Coloca o... Ah, como vai ficar rosa depois? Aqui, ó, coloca esse daqui. Um pouquinho. Ele é branca. Enquanto... Agora você vai ter que sortear o verde. Vamos ver. Não, eu não quero pôr verde, eu quero deixar a minha azul. Ah, só uma cor? Uhum. Agora é eu. Já vem. Aleluia. Coloca pra você ver. É tinta isso aqui. Pode pôr um pouquinho. Aí, mexe. Tá bom, né? Não gastar. Mas isso aqui não é muito pouco, ó. Não tem que pôr mais cola. Ah, mas você tá ficando vermelho, ó. Não mexe. Mexe bastante. Tá Vai ficando ficar rosinha. Mexe. Vai ficar rosinha. Olha, mas tá ficando rosa. Você ficou rosa. Precisa pôr mais cola? Ai, tá ficando rosa. Lindo! Ele tá ficando muito feio. Ai, meu. Tá lindo. Agora, Precisa da cola de vez em quando. agora a gente vai sortear o glitter. Ah, não. Não tem que sortear. O azul é meu e o rosa é teu. Pronto. Não tem negócio de sortear aqui. Põe um pouquinho. Depois eu vou usar essa daqui. Que lindo esse azul. Olha o meu. Nossa. Eu pus carnaval. Vai ficar bem bonito, hein? O meu vai ficar mais bonito. Vai ficar colorido. O meu também vai ficar muito colorido. Você tá gravando, pai? Vai. Você pausou. Nossa, meu slime vai ficar muito show. A minha também vai ficar mais show. A sua. A minha tá mais bonita, ó. Isso, olha que lindo, Laura. Vai, Laurinha, mexe. Qual pai que você achou mais Você chique? vai controlando aí. Pai, qual que você achou mais chique? Tua. Você tá gravando? Olha, meu vai ficar muito show. Nossa, o teu tá lindo. Mamãe, eu quero um pouquinho de amarelo. Amarelo? Não, mas E o meu, o que você acha? Tá bom assim? tá bom. Agora, Laura, ó, o ativador. Vou colocar um pouco no meu, tá? Um pouquinho só, hein?
Assim? É apertar. Assim, tá bom? Tá bom. Assim. Olha, mamãe, os meus. Vai, Nossa, põe o ativador pra ver se ela... vai ativar. É. Meu ativar. Mãe, você já O que você acha? tá bom. Tem que ir mexendo, mexendo. Agora eu vou de cada. É o ativador. É. É mexendo. Vai pôr tudo, hein, mãe? Não, não vou pôr tudo não. Eu vou pôr. Mãe, dá um pouquinho mais desse. Esse aqui? Ela gastou muito azul. Vou ficar super lindo. Super Tem que colocar, fácil. Laura, tem que colocar no ativador pra vir dando ponto. Camisa legal. Tem que ir colocando, né? Vai colocando, vai colocando. Olha, mãe, eu tô no pão. Que lindo, meu Deus.